Tinha que ter feito esse gol antes. Thomas Coelho colocou a bola para a área, desvia, a bola está entrando e o gol! Aí. Gol! É do Atlético! É festa rubro-negra! É festa em Cascavel! Empata o jogo! Logo após tomar o gol, em cobrança de escanteio também, o Atlético chega para fazer o gol de empate, já empata logo em seguida, toque, o desvio, a bola vai morrer no fundo das redes, o gol de empate do Furacão, é festa rubro-negra, olha só quem subiu para a área, novamente para tocar na bola, tá lá Eric, o nome da festa, é o nome do gol, Eric, o gol na final do campeonato estadual, deixa tudo igual em Cascavel, agora Atlético 1. Levantou, toca na bola, a bola vai saindo, e aí é pênalti, uma pro Atlético, e o cartão vermelho, Vitor Roque partiu, perna direita, bateu, gol, é do Atlético! É festa rubro-negra na final do campeonato estadual, é festa, Atlético na frente, Atlético 2-1, Atlético vencendo no campeonato estadual na final, na batida do Vitor Roque, perna direita mandou no meio do gol, André Luiz tentou acertar o canto, olha só o Vitor Roque, quando bateu, chegou a dar um toque, uma cavadinha na bola, mandou no meio...